Não! Quanto? O último clique em da UF. Nossa. Eu vi ali você agora. Ah não, o seu coração não fica alto, né? Fica? Então, eu queria ter um heart rate monitor. Você sabe que tava em 150. Porque eu tava com o Apple Watch. E o Apple Watch mais. Cara, essa é muito difícil. Dual atente. Oh my god, I just verified the golden. I just verified